Cuidado tá no comando, ela geme e pede mais. Vem sentando, senta igual, nessa raba eu sou o pai. Pede a calma, bumbum que bate palma, só desce quem tem coragem. Cuidado com a sentada dela, vai te deixar perdido no baile. Sentada, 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 vai te deixar perdido. Ayun nga. Grabe si ate sa todo, palang-palang. Talagang may ibu. Help! Ay, Gogi! Wala akong bala! Help! Hindi naman tayo, pre. Uy, di namatay! Nate!